Artur Melo. So first season in Barcelona, and everybody takes for granted that you have to be a starter, that you are a key player for this team. Even we could listen throughout the season how Valverde, Leo Messi were talking about you, and they were saying very good things. What do you think? É um pouco raro, sabe? Porque não estás acostumado a ouvir estas coisas, pero me alegra muito, me dá muito ânimo para trabalhar mais e sei que estou no caminho certo, não? Estou trabalhando todos os dias e quando Leo, Valverde, falaram bem de mim é como se... Uau! Então que fiquei muito contente, não só eu, como minha família, que estão trabalhando comigo dia a dia, me ajudando, então é um horror essas palavras deles e me alegra muito. In Barcelona they even compare you to Xavi Hernández, which is a huge legend for the Blaugranas. Does that add some sort of special pressure? Sim, porque Xavi é um de meus ídolos, sabes? Desde ninho acompanho ele e é um jogador incrível, que quando ninho tentava ser coisas que ele fazia. Então, claro, sou Artur, estou começando agora. Xavi tem uma história que pouquíssimos jogadores no mundo têm, o prestígio que tem ele como jogador. E eu sei que tenho que trabalhar muito para quem sabe, chegar perto cerca dele. Talking about Ernesto Valverde, how is your relationship with him? Because whenever we hear a Barça player talking about his coach, they always say positive things. Eu não conhecia Valverde antes de chegar em Barcelona. Pessoalmente, não sabia como era tudo. Temperamento em vestuário, sim, acompanhava pela televisão, que fazia uma temporada incrível em Barcelona, que ano passado, creio que ganhou a Liga e a Copa do Rei. Mas em vestuário, é uma pessoa incrível, que habla com todos. A mim, personalmente, habla muito comigo, me dá muitos conselhos. E então só tenho que falar coisas boas dele, porque ele que me deu confiança para jogar. Então, não só a mim, a todos do grupo, ele gosta muito ele. And you share dressing room with Leo Messi. Every single Barcelona player that has left the club has always said that if he's brilliant during the games, you should see him during the training sessions. Is Leo Messi that special? É espetacular. Eu lhe digo a todos que sempre que me vou treinar com ele, o lugar me surpreende, porque a cada dia está melhor. É incrível. Quando crês que não pode ser mais que isso, ele faz. Então, é um jogador incrível e tenho o privilégio de compartilhar o vestuário e de ler campo com ele. Então, é incrível. Well, the first step to achieve the treble was winning La Liga, because in the streets everybody's talking about the treble. Are you the players talking inside the dressing room about the treble? Sim, claro. É uma títulos que temos, estamos fazendo de tudo para ganhar. E La Liga já ganhamos, pero queremos mais, trabalhamos por mais. Sabemos que é dificílimo, que nos vai custar muito, mas é nosso trabalho, temos muitas ganas disso, mas temos que ter a cabeça forte para saber como jogar, os pés no chão, como se diz em Brasil, porque conquistamos a Liga. Temos que fazer muito mais para esse triplete, mas temos muitas ganas e vamos trabalhar muito para isso. Well, now you have to play in the Champions League, which is maybe the big objective of the season, because everybody's talking about that in Barcelona. Do you feel it like that? Do you feel a special pressure? Sim, claro, porque creio que a competição mais dura que temos e que temos mais prestígio, que não só nós, mas todos no mundo e na Europa queres ganhar, não? Então, com nós não é diferente. E vamos
trabalhar duro e que vamos fazer de tudo para ganhar. So you're facing Liverpool. How do you see this semi-final against the English team, and how do you see both games, the one at the Camp Nou and the one at Anfield? Creo que para mí Liverpool es una de las mejores equipos del mundo, que tienes muchos jugadores de calidad, principalmente en tu parte de la ofensiva, ¿sabes? Que tienes muchos jugadores muy rápidos en adelante y para mí que serán dos grandes partidos, seguro. Las dos equipos le gusta tener la pelota, hacer muchos goles, entonces con certeza será una partida increíble. They have a very dangerous player, which is Mohamed Salah. What do you think about him? Salah es un jugador increíble que está desde la temporada pasada estuvo muy bien y esta también. Y entonces tenemos que tener cuidado con él y con los otros también. Firmino, que es un jugador increíble, yo conozco muy bien en la selección. Entonces que seguro que será una partida durísima. Tenemos uno, si pasamos tenemos otro juego más, ¿no? Si ganamos y ya está seguro la taza, ok, pero no. Tenemos, si ganamos tenemos otro juego y si pierde, no, que chao, por ganar de Liverpool, ganar de Lyon, que ya está, que no. Entonces tenemos que hacemos una buena temporada hasta ahora, ganamos de equipos duros, Lyon, Manchester United, pero tenemos Liverpool y si ganamos de Liverpool tenemos otro partido que nadie le llega a Champions, en la final de Champions con una equipo mala. Entonces creo que tenés muchos partidos duros adelante. Your compatriot Philippe Coutinho has had a difficult season in Barcelona. He has been booed and whistled. How do you think that Coutinho has been throughout the season and if he has had bad times here? Creo que le costó un poco lo comienzo, como casi a todos, pero ahora ya está bien. Creo que para mí está jugando muy bien, que está a tope ahora, entonces creo que está bien, está nos ayudando y esto que importa. Have fans and press been unfair with Philippe Coutinho throughout this season? Bueno, es un gran jugador, ¿no? Creo que es uno de los mejores del mundo y que se espera mucho de él, porque sabe que le puede le dar mucho, entonces bueno, creo que às vezes sim e às vezes não, pero já é passado e agora o que importa é que está bem. Tens muita confiança agora de todas a equipe, mister, lá funcionários, não? Tens a confiança de todos e creio que agora está como Felipe Coutinho, que todos conhecem, um dos melhores jogadores do mundo, seguro. Another compatriot of yours is Neymar. He's not in Barcelona right now. He was here and everybody's saying he regrets having moved to Paris. Is it true? No, liguei a hablar este tema con él, pero Barcelona es una ciudad increíble, un club increíble, que somos una familia en vestuario, que todo le pasa muy bien, pero la vida es feita de escolhas, ¿no? E ele insiste na sua e bueno, vida adelante. And this summer you play the Copa América. It will be in your country, in Brazil. What are the options for your national team and if there's a special pressure because of the fact of playing home? Creo que sempre que tem um escudo como Barcelona, como de uma nação que é Brasil, tem expressão, pero os outros jogadores estamos acostumados com isso, porque jogamos em grandes equipes, em grandes seleções, então creio que estamos acostumados com isso. E particularmente, se comecei agora na seleção, creio que este ano muitas convocações e algo novo para mim. Então eu vou desfrutar ao máximo e claro, como estamos jogando em Brasil, vamos fazer de tudo para quedar com a taça lá.